Esse vlog hoje falando que a gente tá indo para o show do Paul McCartney em BH. Yeah! Oh, parece que não é verdade, mas é verdade. Estou aqui no Mineirão e tá super bem policiado, tá cheio de gente, como é normal. Quero dizer mais obrigado ao Daniel Mazzocchi, que foi o cara que me arrumou esse ingresso. Yeah! Quer dizer que tô muito feliz de estar aqui, ó. Vamos procurar a entrada que eu não tenho nem noção onde que é. Cheguei, parei a moto, paguei 50 pratas no estacionamento. Agora vamos tentar entrar, né? Fazer a parada toda. Uhul! É nóis! Então aqui agora é mostrar pra vocês a entrada, ó. Entrada, né? Serve pra pista premium, serve pra pista comum. Não pode entrar bebendo. É, vou esperar, vou acabar minha Heineken aqui, porque ninguém é de ferro. O trânsito pra chegar aqui tava inacreditável. Eu quero dizer que esse show vai ser lotado. Vamos vlogando, vou mostrar um pouco da entrada pra vocês lá também. Paul McCartney é sempre bom, né? Me gabando, não, mas eu já vi o Paul McCartney duas vezes. Essa vai ser a terceira. Aí, quero compartilhar mais uma ideia com vocês. Hoje eu vim sozinho pra esse show. A Lud ficou puta, ficou cuidando da Isadora, aquela história. Mas veio eu e minha câmera, que é vocês. Quer dizer, pro resto do mundo aqui é uma câmera, né? Mas depois que a gente assiste, essa câmera é vocês. Então fico feliz, porque é uma forma muito pessoal de você ter alguém e você ter a câmera. E eu me sinto um pouco assim. Todo mundo que quer produzir tem que ter essa confidencialidade com a própria câmera. Contar as paradas e não ter vergonha. Queria compartilhar isso aqui, porque não sei porquê, me deu essa onda sentimental. É, bora! Primeiro estágio aí, ó. Primeira entrada. A segunda entrada tá bem escura ali atrás, ó. Que é estranho, né? Bora lá, hein? Ah, que bom, posso ficar com a Yota. Obrigado, hein, cara. Yeah, estamos dentro. Então, ó, show sempre tem essa vibração, né, da galera, tipo, chegando, a galera se aquecendo para aquele espetáculo. E eu gosto demais disso. Que bom, fico feliz pelo Mineirão estar sendo bem usado. E tá rolando essas bandas gigantes que estão rolando agora, tanto no Esplanada e tanto dentro do Mineirão. Bora lá dentro. É, galera, aí, ó, chegando aqui, ó. Mineirão é super bonito, né? Vou mostrar essa área toda aqui, ó. Na verdade, tô curioso para chegar e ver o palco, coisa que eu não fiz ainda, mas o povo aqui tá rangando, bebendo a cervejinha. Parece que pista premium é tudo de melhor, né? Mas tem aí uma lojinha oficial vendendo gifts do cara, hein? Se quiser comprar uma blusa, um chaveiro, uma mochila, um boné do Sir Paul McCartney, tá rolando. Que é? Então é um GIF animado. Ah, que legal, hein? Foto com seis fotos. Você quer tirar? Eu tô sozinho. Não tem problema, não. Pode.
Yeah! Nada! Por que não? Gift da Heineken. Vamos cada semana e meio. Se der tempo, eu pego e boto no vlog pra vocês verem. Por que não? É. Fala seu e-mail, querido. Estúdio com S no início. Tem um pôster, tá? Você vai escolher qual você quiser. Quer ganhar um pôster? Claro, no final do show. A gente só não pode tirar agora porque a gente fica sem cenário. Eu quero um desse final, aqui, moço. Ah, todo mundo quer desse. Tem bastante lá guardado. Obrigado. Valeu. É nóis. Olha, galera, a entrada aqui, o lado do palco, yeah! Olha o Mineirão, que majestoso, estádio maravilhoso nosso, Mineiro, que bom, né, aqui dentro, bora lá. Agora a gente já sai na cara do gol, tô parecendo que é lugarzinho só os fotógrafos, tem quando chega num show, olha, não, inacreditável. Esse ingresso é tipo comprar a senha pro paraíso. Porque assim você vai ficar perto do cara querendo ou não. Yes! Esse cara conheceu o Paul McCartney. É, isso pra caralho. Conheceu pra caralho! Ah, caralho! Pensar que minha mãe tá lá nessa arquibancada, ó, lá em cima. E algum desses pontinhos aí é minha mãe, meu pai, minha madrinha, meu padrinho. Muito da parte da área VIP, ó, lá atrás. E tá tudo vazio e facinho, quer dizer, dá pra curtir a doidada. Ainda tem uma lojinha de merchandise aqui no meio, ó. Ah, se você quiser comprar uma parada em qualquer momento, pode vir aqui comprar tranquilão. Show, galera! Olha! Não, isso aí é na frente do show, são 9h30. Tá tranquilo desse jeito. Eu vou ficar aqui sentadinho, relaxando, esperando o tempo passar. Porque tá tão tranquilo que, pra quem enfrentou o Rock in Rio, isso aqui tá tipo brincadeira de criança. Todos nós, mineiros, temos que contemplar os artistas que estão vindo aqui, hein? Nada de casa vazia. Por quê? Porque a gente quer que eles voltem. A gente quer que eles estejam aqui com a gente. A gente quer que eles coloquem Belo Horizonte, Minas Gerais, no roteiro de show. Hoje estou aqui contemplando Paul McCartney. Um monte de amigo, cliente do NAFTA. Vou ficar falando muito, não, senão acabo com a minha bateria, não dá para filmar o show. Yeah! Vou tentar falar um pouco de português. Yeah!
Compartilhar várias imagens. É nóis.